Vitória dos produtores brasileiros de laranja. Os Estados Unidos desistiram de recorrer de uma decisão da Organização Mundial do Comércio sobre a taxação do suco de laranja nacional. Os Estados Unidos acusavam o Brasil de dumping. Se você não entende como funciona essa disputa comercial, o Jornal da Cultura explica. Há 2 anos, o governo brasileiro questionou na OMC o valor das taxas de importação do suco de laranja cobradas pelos Estados Unidos. Os americanos acusavam o Brasil de praticar dumping. O dumping, palavra inglesa que significa compensação, ocorre quando um grupo de empresários exporta um produto com preço mais baixo do que o cobrado no mercado local. Geralmente, isso é possível graças a incentivos do governo, quase sempre na forma de subsídios ou pela união dos produtores, que abrem mão do lucro por um tempo para conquistar o comprador. Quando isso acontece, o governo importador cria taxas adicionais para a entrada do produto. Com isso, tenta proteger os produtores locais e promover uma concorrência mais equilibrada. É o que o mercado chama de sobretaxa. Em março, a Organização Mundial do Comércio emitiu parecer favorável ao Brasil e considerou a sobretaxa americana ilegal, ou seja, concluiu que não há dumping na exportação do suco de laranja. Os Estados Unidos tinham até hoje para contestar a decisão, mas decidiram não apelar.